Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Gambiarras evolutivas. Fóssil explica como pássaros sobreviveram à extinção dos dinossauros. Há cerca de 66 milhões de anos, um asteroide gigante atingiu a Terra em cheio, desencadeando uma série de eventos catastróficos, desde incêndios florestais até o extenso inverno nuclear. Isso causou a extinção de 80% dos animais na Terra, incluindo a maior parte dos dinossauros não-avianos. Alguns dinossauros misteriosamente acabaram sobrevivendo e andam entre nós. São conhecidos como dinossauros avianos. Eles são chamados pássaros. Porém, uma dúvida atormenta os cientistas: como e por que algumas linhagens de pássaros sobreviveram enquanto outras não? Um novo estudo de crânio, muito bem preservado, de um pássaro antigo pode ser o caminho para a resposta entre essas perguntas. De acordo com os pesquisadores, o segredo da sobrevivência de alguns pássaros é que eles tinham prosencéfalos, cabeça grande, cabeças maiores. Pássaros cabeçudos? Prosencéfalo é região frontal do cérebro, porém ainda não está exatamente claro como isso ajudou as aves a sobreviver. Essa região do cérebro é responsável por uma série de processos, incluindo a plasticidade comportamental. Fósseis revelam duas novas espécies de dinossauros no Reino Unido. O palpite dos pesquisadores é que as aves com prosencéfalo maior tinham a capacidade de modificar mais facilmente seu comportamento. Isso permitia que elas se adaptassem melhor que as mudanças rápidas ocorridas no ambiente em que viviam. Estudos desse tipo são complicados de se fazer, já que ossos de pássaros são bastante delicados e raramente fossilizados, bem ou três dimensões. Isso faz com que dificilmente seja possível para os cientistas investigar o detalhe da parte interna do crânio das aves mais antigas. Porém, contrariando todas as expectativas, um grupo de pesquisadores conseguiu encontrar um fóssil parcialmente tridimensional, muito bem preservado, de um pássaro com dentes do período Cretáceo. O achado data entre 87 a 82 milhões de anos atrás, está em uma formação rochosa no estado norte-americano do Kansas. Usando tomografia computadorizada dos raios-x, os pesquisadores conseguiram reconstruir digitalmente esqueleto e estrutura facial do pássaro. Logo em seguida, foi feita análise da forma cerebral do animal, que tinha um órgão mais parecido com o dos dinossauros do que os pássaros vivos. A análise estrutural do cérebro do animal demonstrou que o cérebro das aves não evoluíram em uma progressão muito clara ao longo do tempo, mas deu espécie de mosaico bastante complexo, ou seja, nem tudo foi se tornando mais complexo ou melhor adaptado. Se você gosta do nosso conteúdo, deixa seu like, curta, compartilhe! Um grande abraço a todos!